ele resolveu desenvolver um software para desenhar e construir as pranchas que ele usava para pegar surf. O que era uma atividade artesanal virou ciência exata controlada por computador. E a Fernandinha, que já pegou onda e já teve seu cabelo parafinado, é verdade, foi lá para contar para a gente, não é, Fernanda? É, mas eu já tive meus tempos de surfistinha, mas na minha época não tinha essa história de tecnologia em surf, não. Confira. Há alguns anos, os surfistas brasileiros têm conquistado o respeito internacional. Agora, o surf do Brasil também é reconhecido pela competência em tecnologia. Isso mesmo, tecnologia. Apaixonado por surf e informática, o ex-médico Luciano Leão desenvolveu um software e máquina exclusivos para fazer prancha. O software, ele é, assim, um outro mundo, né? Quando você entra dentro do programa, tudo é permitido. Você pode errar, pode consertar, você pode trabalhar milímetros. Como tudo é permitido, você tem muito mais recursos também, você tem mais ferramentas de análise da sua prancha. Você pode quantificar coisas como, por exemplo, o volume de uma prancha, o total de área que uma prancha tem, coisas que antigamente na mão isso é impossível, né? Os atletas, eles sentem essas diferenças. Então, cada vez mais nós temos que fazer um equipamento com mais tecnologia, com mais precisão, e é isso que a gente busca. Cada ficha tem um disquete. Já tem o desenho. Já tem o desenho, então tem todos os detalhes e todas as observações que o cliente me pede, né? E aí desce lá para a produção. A grande vantagem também desse sistema é que eu posso arquivar o conteúdo desse disquete no computador e guardar isso para futuras pranchas. Não adianta você ter o software e criar um monte de coisa se você não tem uma ferramenta que vá cortar o bloco com a precisão que você deu no software. Aí, então, a gente pega o disquete, coloca na máquina para a máquina cortar. Com as medidas em cima, a prancha segue o velho ritual de acabamento. A ideia fez sucesso. Exportada para vários países, a máquina é destaque na principal publicação do meio, a revista americana Surfer, do mês de setembro, como a melhor invenção dos últimos 10 anos. E nem eu mesmo acredito, às vezes, que a coisa virou real.